Fala galera, aqui ó, trazendo mais um vídeo para o canal dessa vez jogando Arsenal. Aí, vou. Seis kills, galera. Seis kills. Oito kills, galera. Oito kills. Tá meio lag. Não sei por quê. Tá travando muito. Não vai matar meu companheiro não, tá cara. Bom, 15 kills. Isso aqui, galera. Aí, 17 kills. Aí, vinte kills, galera. 20 kills, galera. 20 kills. Cata a nossa frente, não vou deixar ele passar, não, mano. Nem ferrou. Nem ferrou ninguém isso. Ah, não, cara. Os caras estão me passando. Não! Não vou deixar, não. Aí, 24 kills. Nem passar, não, cara. E passa ninguém. Quer dizer, 26 kills. 26 kills, galera. Aí, 28 kills, galera. 28, dá pra passar. Dá pra passar. Que droga. Dá pra ganhar, galera. Dá pra ganhar. Aí, galera. Puxa. Dá não. Eu acertei o cara!
Eu acertei o... Ah, não, não, tá de Haxilene. Aí. O cara tá de hack. Cara, oh, mano, vocês viram, passou... A minha foi certinho, como... Como não acertou o cara? Entendeu? Entendeu? Aí, 30 kills, galera. 30 kills. Tá. Ganhamos, pelo menos. Pelo menos ganhamos. Pelo menos isso. Essa time que não é, é hack mesmo. Cara, papá. Entendeu? Tá, automáticas. Pera aí, galera. Pausa aqui.